seu Zé, nós estamos aqui no Alambique Pau Oco, né? E esse local foi o senhor que começou essa história de destilar, né? Foi eu que comecei aqui. Então, eu queria... O meu filho, né? O seu filho. É. Então, conta um pouquinho como é que foi a história do Alambique aqui, como é que começou? A história do Alambique, eu aposentei, né? Aí o César convidou eu para nós a montar o Alambique. Falei, vamos. O César é seu filho? É o meu filho. Nós começamos meio sem dinheiro, mas nós fomos indo tocando, montando de um jeito, a monta do outro. Aí nós saímos, antes de montar o Alambique, nós fomos em Atibaia, que lá tem dois Alambiques. Uhum. Fomos lá, conversamos com o dono do Alambique, ele explicou tudo para nós. Aqui em Caçapava tem um Alambique. Do Antenor? Do Antenor, isso, meu Antenor. Aí eu ia perguntar pro Brenda. Aí conversamos com ele, conversava daqui, conversava dali, ele explicava muita coisa para nós. Aí nós arrumamos o cigano lá em Campinas, aí o cigano veio aqui, começamos, ajeitamos tudo o barracão, aí o cigano veio aqui e amontou o alambique para nós. E por aí nós fomos indo, sem saber como outros falando, não, é assim, faz assim, faz assim. Nós fomos indo até chegar nesse ponto agora. Mas deu muita cabeçada, não? Demos bem cabeçada, porque para nós aprender, né? E para nós aprender. Chegou a perder muito pinga, Fermento? Não, não perdemos pinga, porque a pinga, quando não dava certo, nós voltava ela pro destilador de novo. E porque você não perde ela. Se sai ali, lá na serpentina, lá não dá certo, você volta no destilador de novo. Hoje em dia, né, tem muita gente que quer vir para a roça, viver na roça, né? O senhor acha que é uma atividade viável economicamente para manter uma família, destilar a pinga? Eu acho que não. O senhor acha que não? Ah, eu acho que não, porque é meio difícil. É difícil porque o maquinário fica caro. A não ser que você comece com maquinário pequeno. Mas o maquinário pequeno, você vai fazer pouca cachaça. E pouca cachaça não vai dar renda para você manter uma família. A não ser que você não precise daquilo ali. Você esteja fazendo aquilo ali só para você passar o tempo. Aí já é outra coisa, né? Entendi. O destilador de vocês considera que é médio, grande ou pequeno? Ah, o nosso destilador eu acho que é médio, né, Bruno? É médio. Seria porque ele médio, ele parece que 700 litros, parece, né, Bruno? Acho que é 700 litros. 650. É 750 por aí. 750 litros de cana fermentada. De caldo fermentado. É. Mas na hora de destilar, ele só sai 500 litros de lá da Dorne. Ah, o resto fica resíduo. O resto é fermento. Fermento. É fermento que fica no fundo. Fica lá para o próximo caldo. É para o próximo caldo. Aí já vem outro caldo e já cai por cima ali. Aham. Mas e esse fermento, ele pode passar dias e dias assim sem usar? Não pode. Não? Não pode. E eu não tenho certeza, mas eu acho que ele não pode ficar mais do que uns 4, 5 dias sem cair caldo ali. E aí ele já perde também. E aí se passou, vamos dizer, 10 dias, então você tem que botar um fermento. Ah, não, novo. Tem que jogar fora e fazer outro fermento, outra fermentação. E como é que é o fermento novo? Como que faz? Você compra ou faz em casa mesmo? Não, faz aqui mesmo. Faz aqui mesmo? Faz aqui mesmo. Você joga o caldo lá e joga o fermento lá. E qual que é o fermento? O fermento tem vários jeitos de você fazer o fermento. E esse aqui o Breno fez com fermento de pão. Ele fez com pão? É. Tem várias receitas. Mas você faz com quirera, faz com milho, faz com farelo de arroz. O primeiro que o senhor fez, qual foi? Nós fizemos com quirera e farelo de arroz. Como é que faz isso aí? Bota o caldo de cana misturado com quirera? Bota o caldo de cana e joga a quirera no meio. Mais ou menos a proporção, quanto que é? Ah, a proporção, eu não estou lembrado agora, mas mais ou menos aí uns 5 kg de farelo de arroz, uns 5 kg de quirera, uns 10 kg de milho, né? E para quanto de litro de caldo? Aí você vai fazer... Quanto de caldo você fez a primeira vez ali?
Uns 200 litros, né? É, 200 litros é o chamado pé de cuba, né? É uns 200 litros. Pé de cuba, que esse aí vai ser o fermento para depois colocar. Vai ser o fermento, caldo. A hora que ele começar o fermento, começar a fermentar, aí você já pode jogar o caldo por cima. Então, se a pessoa fizer a destilação praticamente todos os dias, né? Um atrás do outro, sem interromper, o fermento não precisa ser mudado. Não, o fermento não precisa mudar, o fermento é o mesmo fermento. Ele não estraga, ele não azeda, não, nada? Não, ele não estraga. Não estraga? Não. Tá certo. Ô seu Zé, vamos falar agora um pouquinho da sua vida. O senhor nasceu onde? Eu nasci em Santa Bárbara. O que o pai e a mãe faziam lá? Era roceiro. Roceiro? Eu trabalhava na roça, com lavoura, meu pai fazia talhada, fazia rapadura, tirava leite. Mas era pro gasto ou vendia alguma coisa? O leite fazia queijo. E rapadura e talhada, aí ele vendia. Vendia? Fazia para vender. Aham. Uhum. E como é que eles vendiam essas coisas? Vendia em Caçapava, no mercado de Caçapava. Que juntava um grupo de gente ali de Santa Bárbara, toda semana tinha uma tropa que levava porco, queijo, talhada, rapadura, mas outras coisas agora que eu não lembro. Frango. Levava frango, levava no mercado de Caçapava. Farinha. Farinha. Uhum. Farinha de mandioca, que saía muito nessa época. Os porcos iam tocado ou ia morto já? Não, os porcos iam morto. Ia morto? Ia morto. Uhum. Matava aqui, de noite punha no burro. Punha no burro e saía de madrugada. Quando era meio-dia, estava chegando em Caçapava. É, porque não podia pegar muito calor, né? Não podia pegar. E como é que ia os porcos? Eles iam já nos quartos? Ia amarrado. E amarrava as bandas, né? As bandas? As bandas punha. A banda para cada lado. Punha em cima da cangaia, né? E amarrava eles. Mas não ia dentro do jacá, então? Hã? Não ia dentro do jacá. Não ia jacá, não. Amarrado as bandas. Amarrado as bandas. O senhor chegou aí a acompanhar? Não, nunca fui. Nunca foi, mas meu pai era de cada 15 dias ele ia. Um ia uma semana, o outro ia outra semana, o outro ia outra semana, porque era vários deles que mandavam as coisas no mercado que Caçapava. Uhum. Então cada semana ia um. Tá, entendi. E fora isso, né? O que a mãe fazia em casa? A mãe cuidava da casa, cuidava dos porco no chiqueiro, galinhada, e é isso que a mãe fazia. E o seu pai tinha a terra própria dele ou era de outro? Ele tinha uma terra própria dele ali em Santa Bárbara. E o senhor sabe de onde que o pai do seu pai veio, o seu avô? Meu avô, os meus avôs, que é o pai do meu pai, o pai da minha mãe, eles vieram lá do Campo Verde. Mas é Minas Gerais? É Minas. Ah, veio de Minas. É de então. Minas, eles vieram de lá. Aham. Uhum. E aí se instalaram direto ali em Santa Bárbara? Instalaram direto em Santa Bárbara. Tá, já compraram de certo? Não, eles vieram comprar o terreno aí. Compraram o terreno? É. E a casa que eles construíram, como que era que vocês moravam? A casa naquela época era casa até que boa, viu? Muito boa. Casa de tijolo. Porão, de tijolo, porão embaixo para guardar muitas coisas, arame de burro, zarreio, essas coisas, era tudo desse jeito, era muito boa as casas. O senhor falou arriame? É arriame da... É o zarreio? Zarreio, né? Ah, que eu nunca escutei essa palavra. Ah, é. Guardava debaixo do porão. Debaixo do porão? É, porão. Aham. Tinha paiol, tudo? Tinha paiol, nossa, veja que meu pai tocava lavoura, né? Tocava. Nessa época era lavoura, todo mundo plantava muita lavoura. Mas ele contratava gente? Não. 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 Não, nessa época trabalhava de dia trocado. Ia hoje lá para um capinar a roça lá, ia lá 10, 15, 20, 30 pessoas, outro dia ia para outra pessoa, outro dia ia para outra pessoa. Uhum. Não é como hoje. Hoje você pode ver que hoje, se eu for trabalhar para um lá, é ganhar dinheiro. Ninguém trabalha mais dia trocado agora, porque ninguém mais planta mais lavoura, né? Então, trabalhar para ganhar dinheiro, então não, eu não tenho esse negócio mais. Ô seu Zé, vamos voltar lá para sua casa de novo, né? A sua casa tinha banheiro quando o senhor cresceu? Tinha banheiro dentro ou era fora? Não. Quando nós morávamos em Santa Bárbara, não. É, Santa Bárbara, estou falando. Não, não tinha banheiro, não. Não. Banheiro é lá no mato.
No mato? No mato. Não tinha nem casinha, nada? Não tinha nada, nada, nada. E limpava com o quê? Ah, limpava com foi de mato, com sabugo, essas coisas. Uhum. É dura a vida. É. A vida antiga é dura por causa disso, né? Você pensar lá atrás e pensar agora, o negócio é muito, muito moderno demais, né? Tá muito fácil agora. É, muito fácil demais, né? É. Ô, seu Zé, do que o senhor brincava quando era criança, o senhor lembra? Não brincava. Como que não? Não tinha, eu não tinha brincadeira, porque a gente só ficava na casa, não tinha intimidade com os outros moleques do vizinho, às vezes era longe de casa, não tinha intimidade, né? Mas quantos irmãos vocês eram? Ah, não, lá em Santa Bárbara, lá, nós era três irmãos só, depois que nós mudamos para São Francisco, aí que aumentou mais os irmãos. Então o senhor é dos primeiros? Eu sou o primeiro. O senhor é mais velho? O mais velho. Mas assim, bolinha de gude, escorregar? Ah, não, em Santa Bárbara não tinha isso aí. Não? Não tinha isso. Mas escorregar na folha do coqueiro? Escorregar na folha do coqueiro, quando a gente descia na casa do irmão da minha mãe, nessa igreja de baixo aqui, sei. Que eu acho que você conhece, conheço, é. Ali morava o irmão da minha mãe. Uhum. Aí quando a gente vinha ali, ali tinha uns coqueiros no pasto, e o pasto era gramado. Sei. Então eu brincava com meus primos ali, mas isso aí era difícil. Pegava aquela, é que eu não sei do nome, canoa dos coqueiros. Canoa. Nós subíamos lá em cima e descia pro gramado abaixo, tinha na lá. É. Mas isso era difícil a gente vir na casa deles, quando né? Quando vinha, acontecia. E quando vinha, a gente brincava isso aí. E matar passarinho, não matava? Ah, e é difícil também. É difícil? E era difícil. Bom, então se vocês não brincavam, vocês ajudavam o pai e a mãe? Eu ajudava, a gente ajudava o pai com a mãe. O que era a ajuda que vocês davam? Ajudar era moecana, fazer rapadura, buscar vaca no pasto, apartar bezerro, né? Então tudo isso aí, ralar mandioca, que nós fazia muito, o meu pai fazia muita farinha de mandioca. Então era isso aí que a gente fazia. Ralar e ajudava a minha mãe, que a minha mãe, nós tínhamos manjolo, minha mãe também fazia farinha, né? Então a gente ajudava eles nesse sentido aí. Eles tinham moinho também? Moinho não. Não? Não. Não tinha pra fazer farinha? Não, não tinha moinho. Quando vocês faziam farinha, né? Era só de mandioca, não fazia de milho? Não fazia de milho também. Que milho? Fazia de milho, era no pilão, era no manjolo. Era no pilão? Era no pilão, um bote de pilãozão desse tamanho assim. Desse tamanho? É, desse tamanho, pilãozão desse tamanho assim, dessa fundura. Uhum. E o manjolo ficava ali, socando aquilo ali. E a minha mãe fazia farinha o dia inteiro. Sua mãe ficava fazendo farinha? O milho tinha que curtir ele, ficava 8, 10 dias curtindo, né? De molho? É, de molho, pra dar o ponto, né? Uhum, trocando a água. Assim. É, trocando a água, para não ficar azedo, né? Ficar azedo, porque né? Porque se não trocar a água, o milho fica azedo, dá farinha azeda. Sei. E é usada também farinha azeda, ou não? Não. É ruim, então? Ah, fica ruim a farinha, não é? É ruim. É. Mas então, esse milho que vocês usavam era branco ou amarelo? Não, era amarelo. Já era amarelo? Já era milho amarelo. Porque eu ouço falar em muitos lugares assim que o milho... Bom, o milho tinha eles, milho branco. Que eles gostavam mais do branco, né? É isso mesmo? É isso mesmo. E a farinha de mandioca, vocês usavam o polvilho? Usava o polvilho e usava a farinha de mandioca para fazer talhada. Fazer talhada? É. Uhum. Que era vendida E era vendida em lá em Caçapava, no mercado de Caçapava. Certo. A talhada SUS era com farinha de mandioca farinha e de mandioca gengibre? E gengibre. Só isso? Só isso. Fazia outros tipos de rapadura? Botava abóbora? Não, era só a rapadura. Uhum. Essa época não tinha como é agora. Rapadura com abóbora, rapadura com amendoim, rapadura mais não sei com o que, né? Com então leite. É. Não tinha nada disso. Não tinha nada disso. Uhum. O seu Zé, o senhor foi na escola? Fui, mas aqui em São Francisco. Quando vocês mudaram para a cidade? Aí nós já mudamos para cá e eu fui na escola aqui em São Francisco. Mas já chamava São Francisco ou era capela ainda? Era capela. Chamava capela. Capela, né? É. Aham. Uhum. E aí não tinha asfalto, não tinha nada, né? Não, é, coitado, nem carro aparecia aí. Nem muito carro. Difícil vir um carro aí. Uhum. Muito difícil, mais que estrada muito ruim, né? Não tinha estrada. Mas por que desceu aqui pra capela? Por que saiu do lado de cima? É porque nós saímos de lá porque o meu pai queria mudar pra praça. Por que será? Aí apareceu uma pessoa lá pra comprar o sítio dele ali. Uhum. Aí ele vendeu lá e comprou a casa aqui. Mas e ele passou a fazer o quê então? Aqui? É, quando vocês mudaram pra cá,
trabalhar na roça, a mesma coisa. Mas aí a roça era outro lugar? Era outro lugar, aqui na fazenda aqui do... Aqui do alemão aqui. Ah, do Marcos. Nós plantava mais é aqui na fazenda do Marcos aqui. Ah, tá. Mas aí ele, seu pai comprou aqui? Ou ele... Não, comprou a casa e nós plantava pagando a renda. Pagando a renda. É. Tá. E o senhor ajudava o seu pai nessa época? Ajudava também. Uhum. Eu ia na escola de manhã e depois do almoço eu ia ajudar ele. Uhum. Falar em almoço, o senhor lembra o que, que era o café da manhã normal, seus? Café normal nosso, café de manhã, era café com farinha. Café com farinha? Café com farinha. Eu não tinha pão nessa época. E fazia café de garapa nos caçadores, não? Lá em Santa Bárbara nós fazia café de garapa. E depois que mudamos para a praça, eu não fazia mais café de garapa. É. Você já tomou café de garapa? Nossa, uma delícia. Ah, é? Eu gosto mais do que o outro. Acho muito gostoso. É. Eu acho que ele é dá para tomar mais ele, né? Porque ele é um café mais fraco, né? É, no começo, começo, se você tomar o café de garapa, ele pode dar dor de barriga, né? Para quem não é deu. Acostumado. Para mim não deu. Não? Nada. Não. Mas era café com farinha, você falou, né? A mãe fazia broa de vez em quando? De vez em quando ela fazia. Fazia. Fazia broa, fazia pão. Pão do quê? De farinha de trigo? Farinha de trigo, é. É? É. Mas não era sempre que tinha isso? Não era sempre não, porque não tinha dinheiro para comprar. Era mais caro, né? Mais caro, é. Porque o trigo tinha que vir de fora, né? Tinha que vir de fora. Aham. Uhum. Tá, aí vocês desceram aqui, começou a estudar. Nessa época você tinha quantos anos? Acho que eu tinha uns 8 anos, mais ou menos uns 8 anos, uhum. Aí que eu entrei na escola. Tá, e aí nessa época, o que, que o senhor imaginava que ia ser sua vida, seu Zé? Ah, não pensava não, eu não tinha imaginação não. Não imaginava nada? Ah, não imaginava nada não. E assim, o senhor podia sair de noite sozinho, ir nas festas, alguma coisa? Não. Não? Não, não saía. Não saía nada? Nada, não saía. Mas às vezes saía, pra ir em festa? Saía quando o pai com a mãe saía, que a gente ia em festa. Aí mas podia. Sozinho não deixava sair. Não deixava? Não. E seu pai e sua mãe davam com dinheiro para o senhor ou não? Muito difícil, que não tinha também. Uhum. Era pouco, né? Era pouco, não tinha também. A roupa que vocês usavam, quem fazia? Mãe não? Era feito em casa, e nos começos era tudo feito em casa. Aí depois que eu peguei um certo tamanho de 9 anos, 10 anos, aí eu já comecei a comprar roupa. Mas o senhor comprava? Aí minha mãe comprava roupa. Ah, ela comprava? É, ela comprava. Aham. Uhum. E era feita de saco a roupa que ela fazia, não? Não. De fazenda? Não, nunca usamos roupa feita de saco. E sapato, como que era? Sapato, eu fui usar sapato, eu tinha 14 anos. 14? 14 anos que fui usar sapato. E o sapato era para sair ou era para trabalhar? Era para sair, para trabalhar era descarte, mesma coisa. Mesma coisa, então? Mesma coisa. E para trabalhar, quando é que você usou o sapato só? Aí já... Acho que 16, 17 anos aí que eu já comecei a jogar bola, aí também já comprei sapatão também para trabalhar. Ô, seu Zé, o senhor estava falando que antigamente as coisas eram mais difíceis, né? Mais sofrida, a vida na roça e tal, né? Mas alguma coisa tinha de melhor naquele tempo? Ou não? Tinha fartura na casa e naquela época parece que era melhor, né? Tinha bastante frango, bastante carne de porco, bastante porco no chiqueiro, né? Então é isso aí que tinha de melhor, mas dinheiro não se tinha naquela época. Uhum. E remédio, assim, quando ficava doente? Ah, remédio era muito difícil. Mas e como fazia quando ficava doente? Remédio era muito difícil. Aqui em São Francisco tinha um farmacêutico aí, ele teve muitos anos por aí, mas a gente pegava remédio com ele. E quando não pegava com ele, a gente ia nos curador. Que tinha um curador em Santa Bárbara mesmo, teve um curador lá no Antônio Vicente, lá em cima, lá onde o Antônio Vicente mora, ali era tudo desse homem. Como ele chamava? Ele chamava João Barba. João Barba. Já viu falar? Já, conhecido. É. Você foi nele, você chegou foi aí? Foi nele, aí a gente ia nele, ele dava uma garrafada pra gente lá, era uma beleza, viu? Era? E João Barba era muito bom pra dar remédio. Ele benzia também, não? Benzia também. O senhor lembra como era o benzimento dele? Não lembro. Assim, não pegava uma planta? Era não, esse eu não lembro. Eu sei que ele benzia, mas benzia criança. Criança eu sei que ele benzia. Só criança? Mas eu não sei que jeito que era. Que jeito que era, né? É. Nem os remédios que ele botava na garrafa? Não. Você não sabe? Não sei. E o senhor aprendeu alguma coisa desses remédios de mato? Do tempo que o senhor morou na roça? Não.
Mas nem um boldo, uma erva cidreira, um hortelã? Ah, o boldo eu sempre tomo em casa, né? Porque o boldo eu tenho em terreiro de casa, né? É, mas então alguma coisa ficou, né? Mate-mango. Mate-mango, né? Então esse tem. Tem. Mas começa a falar, lembra, né? É. Vocês tinham rádio em casa, Suzé? Aqui, lá na Santa Bárbara, de certo, não, que né? Não, Santa Bárbara nós não tinha. O meu avô tinha rádio em casa. Nessa época nós morávamos lá, mas nós não tinha. Ah, é? O avô tinha? É, nós viemos ter rádio aqui quando nós mudamos aqui em São Francisco. Mas então vocês iam na casa do avô para escutar o rádio? Ah, nós morávamos assim, distância de 15 metros um do outro. Então é só aumentar o volume e já escutava. Mas era a bateria, né? Bateria. É, né? A rádio é a bateria. E o senhor lembra o que escutava na rádio, não? Ah, naquela época muito modo de viola, né? Modo de viola. Era programa de rádio naquela época, era o violeiro, né? Violeiro. Os violeiros, porque naquela época os violeiros cantavam muito na rádio, né? Sim. Eu não tinha negócio de disco, essas coisas, CD, era, né? Era na rádio só, então, né? era na rádio. Então tá bom. Ô seu Zé, eu queria assim que, se o senhor tiver vontade, que o senhor apresentasse o alambique, mostrasse o tanque de fermentação, mostrasse o destilador. E assim, eu não sei se os tonéis já tinham no seu tempo. Não, não tinha ainda. Só tinha, no meu tempo, era aquele tinha grandão. Um grandão e tinha uns pequenos ali. Mas esse pequeno saiu de linha, né? Saiu de linha. É. Aí o Breno comprou esses um aqui. Tá certo, tá. O senhor quer apresentar então? Onde? Apresento. As coisas estão no mesmo lugar que vocês começaram? No mesmo lugar. Uhum. Só que tem que ele mudou os tonel. Sei. Esses tonel mudou pra cá. E no meu tempo o tonel era pro lado de baixo aqui, ó. A construção era essa mesma? É, essa mesma. Era feita de bloco mesmo? Não tinha essa cozinha aqui, que essa aqui já é separada. É nova, né? É. Tá certo. Vamos então mostrar? Vamos. E aqui é a dorna. Aqui você chama de dorna. Ah, é dorna. É onde é a fermentação. Mas então, quando o senhor começou, a dorna era de que material? É essa mesma, só tem que era lá embaixo. Era essa mesmo? É essa mesmo, é essa caixa de inox mesmo, mas era lá embaixo. É uma caixa de inox, é. Senhor. Posso filmar ali dentro? Pode. Tá vazia agora ou não? Não, tá cheia. Ah, tá cheia. Tá. Ah, é verdade, porque ela tá fermentando, tá, né? Tá fermentando. Ah, é. É, tá certo. É. E por que tá com cobertor hoje? É por causa do frio. Do frio? É por causa do frio. No calor não precisa? Não, no calor não precisa. Aham. Uhum. E aí vocês esquentam um pouquinho também a ela ou não? Agora foi feita uma serpentina lá pro caldo entrar quente aqui, para não demorar muito para ela fermentar. Ah, tá. Então aí dá uma esquentada no caldo. Serpentina lá embaixo, lá. É por isso que põe fogo adiantado e aí moe a cana lá em cima e ela desce. Passa da serpentina e cai, já cai morna aqui já. Ah, a cana moe lá em cima? É moído lá em cima. Ah, lá do outro lado? É, do meu tempo era aqui. É, o engenheiro era aqui. Aham, uhum. Ah, o engenho então, aqui do lado. Era aqui, era moído aqui, caído ali, e dali já caía na dorna lá já. Mas era um engenho elétrico também? É o mesmo que tá lá. É o mesmo que tá lá? É. Ah, tá certo. E aí, quantos dias que tem que ficar aqui pra, até dar o ponto pra dar pinga? Se a fermentação tiver boa, é 2 dias, né, Breno? É, boa mesmo em um dia. Boa mesmo em um dia. Um dia. Com a temperatura boa, né? É, você põe hoje. Um fermento bom também, né? Ah, o fermento. É porque quando ele tá em formação, ele demora um pouco mais. É, que é o caso agora, né? É o caso agora. Uhum. Ele tá demorando um pouco mais. Por causa que tá em formação. Isso. Mas depois que o fermento tiver bom mesmo, que tiver o pé de cuba que a gente chama bom, é rapidinho. Aham. Uhum. É coisa rápida. Legal. Então, vai dar tempo da gente ver o moendo a cana ou não? A gente já moeu hoje. Tá, agora, mas provavelmente amanhã, se essa fermentação aí de hoje for legal, amanhã de manhã. Vocês moem a cana? A gente moe a cana. Ah, eu queria dar uma filmada vocês moendo a cana. Ah, não, mas eu. Você chama eu? Eu chamo. Seu Zé, é fermentada o caldo de cana, tá no ponto de fazer a pinga. O que acontece? Tem que tirar ele daqui para levar para o lugar? Aí daqui. E já sai pro encanamento aqui, já cai direto lá no destilador. No destilador. E então vamos para lá para mostrar? Vamos para lá agora. Sai por aqui mesmo. Por aqui mesmo. Nossa, o que é essa pedra de moinho aqui? Esse moinho aí eu tô precisando. Eu já arrumei um para acertar para mim, que já faz tempo que ela tá aqui e eu não consegui acertar ela.
Ah. Aí eu arrumei um lá em Gonçalves. Sei. E ele vai vir aqui acertar o moinho pra mim. E aí vocês vão fazer fubá aqui? Aí eu vou fazer fubá. Oh, que beleza. Mas eu vou levar lá no barracão que tem lá atrás. Lá. Aí lá eu vou levar trás. Lá. Tá certo. E você comprou essa pedra onde? Essa pedra eu ganhei do Benjamin, que tem terreno lá. Lá ao lado da igreja lá. O senhor ganhou essa pedra? É, eu ganhei dele. Que presentão, hein? Ah, demais. Não é? Demais. Porque isso aí não tem nem pra vender, né? Não, pra vender não tem, mas tem muita gente que tem essa pedra aí, mas não dá também. Então, não dá e não vende. Tem o valor sentimental da pessoa, né? Tem, é. Legal, que bom. Quando tiver funcionando, eu quero vir ver aqui. Não, eu vou arrumar ele. Uhum. Eu já conversei com ele tudo lá, só que eu tenho que ir lá buscar ele. É, porque é uma pessoa que sabe dar o acabamento pra ficar certinho ela, né? É, e ele entende de engenho, né? Uhum. Então eu vou lá buscar ele. Vou levar uma dessa aí. Boa tarde. Opa, boa tarde. Qual? Essa aqui é essa, né? Essa aqui é o coração, né? É, aí de lá ela cai aqui. Uhum. Ela cai aqui. E aí depois... Ela já tá saindo. Uhum. Na hora que ela pega 75 graus ali, aí ela já começa a sair aqui. 75 graus. É, 75 graus. E aí como é que faz isso aqui? Ferve e passa por esses canos? Aí ele ferve, aí passa por esse cano e aqui tem a serpentina. A serpentina para resfriar. Para resfriar. Uhum. Você pode ver que embaixo aqui tá fria. Aqui é gelado. Aí, agora você põe a mão aqui. Ah, é verdade, aí. Aqui é quente, em cima é quente. Né? É isso mesmo. Então ela sai... Ela tem que sair fria, porque muita gente fala, não, eu vou no alambique, eu quero tomar cachaça quente. Não tem isso. Tudo é história, cachaça quente não tem. É modo de dizer, então, é modo de falar, né? Então, uhum. É a cachaça aí, ela vai sair aqui. Olha só, e ela sai coada no carvão aqui? Carvão para tirar algumas impurezas, né? Então, por isso que... É por isso que é posto o carvão aí. O algodão e o carvão. É o algodão e o carvão. Aquela dorna lá, quantos litros de caldo de cana que fermenta? Ela fermenta mais ou menos 750 litros, mas vem pra cá 500. 500, que nem você tinha falado, isso, né? Isso, porque aí 200, 250 fica o fermento. Então dá 500 litros de pinga? Não, dá 100 litros, se der 100 litros. Porque o resto é água? O que é? O resto chama-se vinhoto. Vinhoto? Vinhoto, que é o que fica. É vinhoto. Tá, não é o que fica lá, o que fica aqui. Não, ele fica aqui. Fica aqui. É. E o que é o vinhoto? É água com álcool? O vinhoto é uma água escura, que eu não sei dizer para você o que é. Mas tem é uma água escura. Mas tem álcool ainda lá, tem, um pouquinho? Tem um pouco de álcool ainda. E o que usa fazer com esse vinhoto? Esse vinhoto é o seguinte, você não pode jogar na terra. Não buraco, mão, buraco, jogar, não pode jogar na água. Porque é poluição. É poluição, mata peixe. Mata peixe. Então daqui agora você pode ver que tem uma caixa ali. Ali tem uma bomba. Uhum. Ali tem uma bomba, nós temos um encanamento. Vai lá no coxo pro gado. Ah, o gado come isso aí? O gado bebe junto. Que é a hora que você moe a cana, tira o bagaço e pica ele. Uhum. Pica ele e põe no coxo pro gado. O gado come o bagaço e bebe o vinhoto junto. Mas, e tem outra coisa também, esse vinhoto, uhum. Se você tiver uma máquina e num trator, você pode pegar ele e jogar no pasto. Ah, como adubo? Como adubo. Olha que interessante. Você pode jogar ele no pasto como adubo. Mas assim, in natura, saiu daqui já pode jogar? Não precisa evaporar o álcool, nada? Um dia de descanso. Ah, precisa de um dia de descanso, tá. Tá certo. Só que você tem que esfriar um pouco também, né? Porque ele sai daqui, sai meio quente. É. Um 70 graus aí, não tem jeito, né? Não, tá certo. É, então é... Mas e assim, quando o gado vai tomar isso aí? Ah, não, aí é fria. É fria, mas e daí? Mas ele não fica... Ele toma pouco. Toma pouco, porque toma tem pouco, álcool, né? Não, a vaca fica meio... Fica meio beudinha. meio balanceando lá. O Breno tá fazendo uma medição aqui, eu queria que ele explicasse o que é isso aí, Breno. Esse aqui é um aparelho que a gente usa para ver a gradação alcoólica do, uhum. da cachaça, né? Sim. Ele chama alcômetro. Uhum. Então você tem que ir fazendo a medição conforme está acontecendo a destilação, que é para a gente saber a gradação alcoólica, e a hora que chega mais ou menos em 38% de álcool, a gente corta a destilação, que é considerado cachaça, né? Aí o restante é chamado de água fraca. Aí... Essa primeira é a pinga de cabeça ou não? A primeira é a cabeça, que eu já tirei. Já essa tirou. Aqui que tá saindo aqui agora já é a cachaça de coração.
que uhum. é a cachaça boa melhor. Mesmo, isso, é melhor. Uhum. Aí eu vou fazendo a medição, vou fazendo, a hora que chega a 38% de álcool, a gente para de tirar, a gente separa, né? Aí deixa sair o resto, tira o fogo, que daí se chama água fraca ou calda, sei. Tanto faz. Agora, aí isso aí descarta. Aquela pinga de cabeça, tem muita gente que valorizava porque ela era mais forte, né? Ela tem mais ou menos uns 75% de álcool. Então, mas aí eu já ouvi falar também que ela tem um pouco de álcool que é tóxico, né? Tem, ela sai um pouco... metanol. Sai um pouco de metanol, tudo depende da fermentação também. É mesmo? É, porque depende do que você coloca. Por exemplo, o milho ele solta um pouquinho mais de metanol. Entendeu? O milho, pelo menos foi o que eu aprendi, fazer, né? O pé de Cuba. Isso, o pé de Cuba. Uhum. Dá uma cachaça de boa qualidade. Sei. Mas aí ele solta um pouquinho mais de outros álcools, né? Aí você Entendi. Tem que tirar a cachaça um pouco mais de cabeça. Tá, da cabeça. E o que vocês fazem com essa pinga de cabeça? A cabeça a gente vai guardando e depois você redestila ela. Você dilui e redestila ela. Uhum. Aí você faz o mesmo processo de novo, como se você estivesse fazendo a cachaça. Então, mas por lei, pode vender essa pinga de cabeça ou não? A pinga de cabeça não. Não é pra ser vendida? Não é pra ser vendida. Porque tanto é que a gente separa. Eu tenho o galão aqui, né? Uhum. A gente vai, separa a cabeça, já guarda ali no, uhum. no galão e a cachaça vai pro inox, né? Legal. Ou pro tonel, depende da... E quanto tempo que demora esse processo? Desde descer lá o caldo de cana que já está no ponto para ser fermentado, até você tirar todas as pingas aí que você tem que tirar? Desde a moenda, você fala? Não, desde a moenda. Ah, desde a fermentação. Ah, é o processo. Ah, mais ou menos destilação. Umas 6 a 7 horas, né? Mais 6 ou menos a 7 isso horas. É longo, né? É longo. É longo porque você vai tirar mais ou menos uns 8, de 500 litros de mosto, que é o caldo de cana fermentado. Você vai tirar aí mais ou menos uns 85, depende da cana, se ela tá bem doce. Uhum. Você vai tirar aí uns 85, 100 litros de cachaça. E é saindo nessa biquinha bem devagarzinho. Devagarzinho, que é 38 graus, né, que você tá falando. Essa. É, aí ela começa a sair com quase 80, que é a cabeça, e vai diminuindo. Aí você tira a quantidade, que a cabeça... Depende da quantidade que vai lá dentro e a quantidade de cabeça que você tem que tirar. Uhum. Aí você tirou a cabeça, aí começa a sair o coração. Aí você tem que ir aferindo aqui no alcoômetro a graduação alcoólica. Uhum. Aí a hora que chega a 38%, a gente já sabe que não é mais... Sei. Entendeu? Que não é mais... É cachaça, né? Já tá na cauda. Aí você corta, você para de tirar. Legal. E bom, aí acabou em garrafa... É, acabou, aí tem o descanso. Ah, tem que descansar. Tem que descansar. Aí você vai deixar ela descansando Quantos aí mais alguns... dias? Na verdade, é meses, né? A gente deixa no Quanto mínimo... mais, melhor? É. A gente deixa no mínimo um mês no inox descansando. Uhum. Aí depois, a não ser que vá para o tonel. Se for para o tonel, você já termina, você já dilui ela, porque ela está muito forte, você dilui com água destilada. Uhum. Aí você manda para o tonel. Sei. Aí no tonel, depende do tempo que você quiser, quanto mais tempo... Mais gostosa, mais suave, depende da madeira, né? É, e o tonel estava me explicando que cada madeira dá um sabor diferente. Dá um sabor diferente, é. A gente trabalha aqui, trabalhava com três, com quatro, né? Que era castanheira, jequitibá, sucupira e carvalho. Uhum. Hoje a gente está trabalhando só com três, a gente não está mais com a castanheira, só está com carvalho, jequitibá e tem sucupira ainda. Uhum. Então, eu queria ver esse lugar que vocês colocam o vinhoto e, se possível, né? Não sei se você tem disponibilidade agora, o seu avô... De mostrar o lugar que moe a cana tem. Lugar que dá pro gado comer. Vamos lá, o gado tá lá tomando agora. Dá, deixa eu só terminar. Eu posso aqui. Ir, tem que ir de bota ou dá pra ir de... Não, dá pra ir, dá pra ir normal. Legal. Deixa eu só... E as pingas engarrafadas estão ali dentro? As engarrafadas? É. Ali na verdade é só um estoque, como a gente tem um barzinho que funciona à noite aqui também, uh-huh. dias de sexta-feira, né? Aí tem umas cervejas, tem... Tá, então as pingas são essas aqui, né? É, as cachaças são essas. Essas aqui Legal. São as... Aí depois do que o meu avô... Que o meu avô, ele deixou pra gente, a gente acabou criando mais algumas cachaças. Tô vendo. A Cumel tinha ainda, né, avô? A Cumel tinha. Porque uhum. a gente tem um apiário, então... Ah, vocês têm apiário? Tem. Ah, um pequeno apiário aí. Não tá tirando muito mel, mas tem. Uhum. Aí tinha cachaça com mel, só que as pessoas ainda queriam mais licores. Então aí meu pai foi desenvolvendo, algumas eu com meu pai, a maioria foi meu pai mesmo que desenvolveu. Uhum. Aí criamos licor de canela, abacaxi, cravo e canela, maracujá, banana. Tá sem o de banana, mas tem o de banana também. Beleza. E as tradicionais, né? As tradicionais já tá desde o tempo do meu avô mesmo. Na verdade, essas que eu tô vendendo, quem fez foi ele. Não foi nem eu que fiz.
As que eu fiz, tá tudo novinha ainda. Ah, então você tá usando pinga do seu avô? É, do estoque que ele fez. Mas quanto tempo faz que você pegou o alambique, então? Eu peguei o alambique mesmo em 2015. Finalzinho de 2015. Nossa, ainda tem pinga do seu avô, então? Tem. Esse tonel grande aqui mesmo, que é o Jequitibá, ele foi fechado em junho de 2005, se eu não me engano. Foi uma das últimas vezes que o senhor destilou, né, meu? Foi. Foi uma das últimas vezes que fechado, ele fechado, você fala, é o quê, fechado? Que encheu e fechou. Não colocou mais cachaça nele. E tá aí, só tirando. Tá só tirando. Só tirando. Eu quero ver se eu encho ele nessa safra agora. Gente, então uma pinga com no mínimo 3 anos. Não, é na verdade 2005. Ah, 2005? Isso, 13 anos. Que é essa aqui, ó. Ela é de Jequitibá. Gente, mas isso ela aí... tem 13 anos. É uma pinga mais valorizada, com é certeza. É mais valorizada. Uhum. A Carvalho mesmo, essa aqui, ela tem 10 anos. Ela tem um pouquinho mais também. Quanto vale uma garrafa dessa de pinga? Eu vendo aqui essa de 500ml é R$32. E a Jequitibá é 750ml, também é o mesmo preço. É a mesma coisa. Mas a Jequitibá não é mais velha? Ela é um pouquinho mais velha, mas é uma madeira menos nobre, vamos dizer assim, que o carvalho. Entendi. Então, por causa de ser de carvalho, você consegue um preço melhor. Porque dá uma lembrança de whisky, do sabor. Isso, exatamente. Entendi. Exatamente. Legal. O pessoal gosta dessa lembrança do whisky aí. Esse tonelzão aí, quantos litros tem, o Breno? Esse é 5 mil. 5 mil litros. 5 mil. Tem até a data aqui, ó. Foi meu pai que escreveu em 2005. Ah, esse... Escreveu com uma caneta. É, escreveu com a caneta no dia que fechou. Que legal. Muito jóia. Tá, e esses outros tonéis aí são de madeiras diferentes, é isso? Não, esses daqui são todos carvalho. Todos são carvalho? É, esses dois aqui foi quando meu avô começou. Esses dois de baixo. Os dois pequenos aqui e de baixo. Esses dois pequenos de baixo. Mas são de carvalho também? São não? De carvalho. Aham. Uhum. Esse aí tá desde que o meu avô começou. O restante eu comprei. E você compra de destilaria de whisky? Compra de destilaria, vem com malte de whisky, né? Ah, vem com malte de whisky. Vem com malte de whisky. Esse aí eu não lembro o nome do whisky que veio, mas veio com malte de whisky. Então não é whisky, isso vem malte. Vem o malte e eles fazem o... Entendi. Acho que é a diluição aqui, né? Sei, entendi. Vem com malte. Ah, olha só. É o carvalho queimado, sabe, por dentro. É um processo. É um processo que eles fazem lá na... Que depois do dia que eu for entrevistar você, você vai explicar direitinho. Hoje nós vamos só explicar uma geral. Né? Não, tá ótimo, tá ótimo. É. Na verdade, o processo que o tonel é feito também é o certinho, eu não sei. Não, mas é mais ou menos... Não, mas eu vou te perguntar mais coisa no dia que eu for entrevistar você. Porque você tá vivendo agora na lida, né? Tô. Eu quero saber como que é... Constantemente aprendendo, né? Porque é muita coisa. Como que é um jovem que você tava trabalhando na cidade, né? Tá, eu me formei em engenharia elétrica, né? Como que o engenheiro elétrico vira um... Como cachaceiro. Chama? Cachaceiro. Um mestre cachaceiro, vamos Legal. Dizer assim. Você quer ver o vinhoto? Eu quero ver o tanque de vinhoto. Vamos lá. É aqui atrás, aqui. Aqui é onde cai o vinhoto. Vem para aquele encanamento, cai ali. Uh-huh. Aí essa bomba que tá ali dentro, ela já manda direto lá pro coxo do gado. Ah, tem uma bomba para mandar pro coxo. Atravessa a estrada por baixo? Atravessa dentro da manilha, a estrada. Dentro da manilha. É, tem uma manilha de... De água, né? Com a água da estrada mesmo, a gente passou por dentro o encanamento, tanto que o encanamento que vem o caldo, quanto o encanamento que sobe o vinhoto. Uhum. São dois diferentes. E aí cai num outro tanque lá que vocês vão colocando aos poucos na... Não, já cai direto no coxo. Ah, é? Já cai direto no coxo. Mas... É porque tem essa quantia, porque hoje de manhã a gente mandou uma caixa cheia dessa, então o gado tá lá tomando, vai devagarzinho, porque como a gente voltou a destilar agora, o gado demora um tempinho acostumar, pra ele acostumar. Né? Tá. Aí depois, mais ou menos uma semana, o gado, a hora que cai no coxo, o gado bebe tudo. Eu sei como que é. Entendeu? Você tem que... É, ele demora um pouquinho, mas ele acostuma. É, acostuma. É. Escuta, eu tô vendo aqui que vocês têm umas taioba aqui. Alguém come taioba ou não? Eu como. Você come? Eu não sei fazer. O senhor nunca comeu? Nunca comi. O senhor que tinha que ter comido, né? Pois é, você veja bem. E você já comeu? E gosta? Já. Eu gosto. Gosta? Eu acho melhor, mais gostoso que couve. É gostoso, acho mais gostoso que couve. Refogadinha, né? Com molho branco, assim, um torresmo. Assim eu nunca comi. Eu sempre comi com... A minha avó faz, ela coloca gordura de porco. Aí acho que ela rasga as folhas, né? Isso. E faz refogadinha na gordura de porco com sal com alho. Sal com alho. Isso. Agora, o que tá fazendo esse jacá jogado aqui então, no terra? Então, esse jacá aqui é do meu avô. Era do seu avô? É, meu outro avô. Meu Deus do céu, tá é porque ainda. Ele já tá sem o... É, ele na verdade, ele quebrou o fundo. É. Eu trouxe aqui, e acabei esquecendo, né? Mas eu quero pegar o arame e costurar ele de novo, pelo menos pra ele ir pra enfeite. Mas não deixa no tempo, filho. É, eu esqueci aqui. É. Legal. Vamos subir e mostrar Vamos lá. Onde que é, ó. O engenho? Ah, onde vocês estão... É, como fala? Bebedando as vacas, né? É, vamos lá.
Gente, quanta cana! É, essa cana chega pra gente, a gente chega mais ou menos 7 toneladas, é uma tonelada por dia que a gente moe. Uma tonelada por dia? É, mais ou menos. E o caldo já vai lá também? Isso, tem um encanamento, ele cai aqui dentro dessa caixa d'água, aqui tem uma bombinha aqui. Sei. E aí tem esse encanamento, ele já leva direto já lá leva pra Dorna. Já leva direto lá pra Dorna. Isso, exatamente. E aí tem que ficar alguém falando lá quando que tá, se tá cheio, se não tá cheio? Não, porque tem a quantidade certa. Ah, vocês já sabem, mais ou menos. Aquela Dorna, ela tem 200 litros, que é o fermento, pé de cuba. Mas aí ela cabe mais ou menos, como ela é de 1.000 litros, ela cabe quase 800 litros. Mas essa caixa aqui a gente já sabe que é 500, então a gente manda um pouco menos do que tá na caixa aqui. Porque fica na caixa antes de ir pra lá. Fica na caixa antes de ir pra lá. Aí vocês já sabem medir direitinho. Isso, até porque a gente deixa dar uma decantada, né, na sujeira aqui, na areia, tudo que tem na cana, já dá, né, uma limpada antes, né? Isso. Essa aqui é a parte suja Eu tô vendo que essa cana, ela não é de hoje, né, que chegou aí. Ela já tá alguns dias ela aí, ela tá, né, alguns dias. Essa aqui, ela já tá alguns dias. E quanto tempo ela aguenta antes de você usar? Então, a gente não deixa mais de uma semana. Não deixa mais. É que como o fermento tá em formação, essa aqui, ela vai ficar um pouquinho mais. Tá, vai estar atrasando, entendeu, um pouquinho. Ela vai atrasar um pouquinho. Mas depois a gente costuma usar em uma semana. Porque quando vocês compram um caminhão de 7 toneladas, é isso? 7 toneladas. Já é E vem da onde essa cana? Vem de Caçapava. Geralmente a gente... É o que eu tô tentando fazer agora. O dia que o caminhão chega, eu já moo no mesmo dia. Uhum. Então não fica 7, né? Fica 6. Tá. Vamos dizer assim. E tem a qualidade da cana? Não, na verdade, escolhem? Em Caçapava não... Não dá para escolher mais. Não dá para escolher muito. A gente liga, pergunta se tá bem doce, se não tem alguma doença, que às vezes tem umas canas que tem um vermelhão no meio, né? Sei. Entendeu? Que essa é a doença que deu aqui uma vez, quando a gente plantou cana. Sei. Deu essa doença, né, vô? Do vermelhão, né? Aí a gente teve que parar. Que fica sem açúcar, fica um gosto esquisito, ah, né? O fermento fica... Eu não peguei essa dessa vez, mas o fermento que matava, meio que matava o fermento, né, vô? Matava o fermento. Ia atrasando a destilação, ia atrasando, ia ficando assim, aí... Tá certo. E aqui que vocês moem? Isso, a gente moe, aí o caldo de cana a gente usa pra cachaça, o bagaço a gente já pica, o bagaço, dá o bagaço pro gado também. O gado bovino não tem problema, eles podem comer à vontade. Pode comer à vontade. Cavalo aqui não, né? Cavalo não, cavalo dá diarreia, né? É. A égua do meu pai até comeu um pouquinho e deu um pouco de diarreia. Tá. Ela escapou e comeu. E a Lili está bebendo coxo, é isso? Então. Vamos lá ver, com sorte a gente pega algum. Vamos. Eu pego de longe até. Não, mas aqui dá pra ver. Tanto é que eles estão em adaptação ainda, ó. O coxo está cheio. Ah, é o bagaço ficado com isso, o vinhoto. Isso. Chega naquele cano que tá lá, ó. Naquele cano azul? Isso, naquele cano azul ali. Tá cheio porque eles não gostaram muito, então. É, eles já tomaram bastante. É porque eu já mandei mais metade da caixa que tá lá embaixo. Entendi, já esvaziou e já encheu de novo. É, eles já tomaram bastante. Gente, eu fiquei com vontade de saber que gosto tem esse vinhoto. Será que eu consigo, não? Tem gente que usa como vinagre. Ele é meio azedinho? Ele é. Ele já nasce azedo assim ou precisa deixar mais tempo pra virar vinagre? Não, ele é... Você terminou lá, você... Já é azedo. Já é azedinho, já é meio... Interessante. Parece um vinagre. Parece um tem vinagre. Gente, eu nunca experimentei, mas meu pai disse que já experimentou pra colocar você na salada. Você não experimentou? Eu nem o sabor? Nem o sabor. Nossa, eu não sei. A primeira coisa que eu queria fazer é isso. Fica meio marrom. Fica meio marrom. Fica marrom. É. O aspecto é estranho, assim, é turvo. É turvo. É turvo, não é aquele líquido. É. E aqui o seu avô tira leite, alguma coisa? Não. Ele já tirou. Já tirou. Já tirou. Agora você está engordando só. É. A gente, na verdade, esse gado é pra área de pasto, né? Só que daí, como o pasto agora tá na seca... Então tem que alimentar. É. Apesar de tá chovendo faz 2 dias... Então, e quando tá na época boa de capim, o que vocês fazem com o resto do bagaço? Na verdade, a gente só faz mais na seca mesmo, né? Então, e faz o que na época da... A gente destila na água. Ah, o preço da cana sobe muito quando tá na época de água. O preço sobe? Sobe. Porque a qualidade é inferior, né, dela, assim, com menos teor de açúcar, não é? Na época das águas. É menos teor de açúcar, então. Além disso, ainda é menos teor de açúcar. Mas que estranho, cara. É estranho, né? E agora no inverno, você pega ela um pouco mais barata e ela mais doce. Ah, mas também é porque é na época que todo mundo corta também, né? Porque é a época que ela tá melhor, né? Então tem mais gente cortando. Exatamente. Se você quer fora da época, aí por isso que talvez seja mais caro. A famosa lei de demanda e procura. É, oferta e procura. Oferta e procura, né? É isso mesmo.
Aí... Mas vocês picam aqui então nessa isso, picadeira? Isso, essa picadeira nossa aqui. Mas quem... Essa picadeira já é do meu avô já. Uh-huh. Não foi nem a gente comprou, é quando meu avô tirava leite. Mas é vocês que estão engordando esse gado ou já é outras pessoas? Não, é a gente. É vocês mesmos? Esse gado é nosso mesmo. Nossa, então vocês estão com alambique, vocês estão com o gado e estão com as abeias. Estamos com as abeias. Ah, mas a abelha é mais no verão, né? Quando não está destilando. É. Então é meio alternado. Então vocês não fazem uma produtividade boa, né? Porque fica sobrando mel lá, vocês não tiram, pelo jeito. Então. No inverno? Não, mas no inverno você não tira mesmo, né? É. No inverno não. Mas às vezes não tem o mel de açapeixe, né, cara? Tem, mas aqui ainda é meio fraco. Aqui tá fraco o açapeixe. O de eucalipto também. O senhor já chegou a tirar o de açapeixe? Não, né? Não, é muito pouco. É pouco. E se você tira, você tira o alimento da abelha, né? Sabe por que não tem mel de açapeixe? Porque o pessoal corta, porque antigamente roçava o pasto mais do que agora, né? Uhum. E acho que aí não sobrava sapeixe. Não, não sobrava. É. Cortava tudo. É. Hoje em dia não corta. E o mel de sapeixe é muito bom, mas só que tem que não tem. Só que tem que não, não tem. Tem. Não tem, é. É bem isso. O mel que vocês tiram é silvestre? É tudo silvestre. Uhum. É tudo silvestre. A gente não tá dando conta do mel que a gente tá tirando. Então, aí a gente tem alguns parceiros também que a gente ajuda, a gente compra uhum. um pouco. Porque o mel nosso a gente acaba embalando. E aí dos parceiros a gente compra, o nosso não dá, a gente faz cachaça com mel. Então, gente, a gente conversou bastante. Quero continuar a nossa conversa depois, amanhã ou no sábado, né? Com tá você, ótimo. Breno. E se seu pai tiver também. Mas eu já perguntei para o seu avô se a atividade de um alambique ela sustentaria uma família. Ele falou que acha que não. Já falei que não. Eu escutei você ele falando. Você escutou, né? O que, que você acha, Breno? Não, na época, como meu avô estava, não sustentava mesmo. Está melhorando muito o turismo aqui em São Francisco. Ah, então tem a ver com o fluxo turístico aqui. O fluxo turístico. Está melhorando muito e agora eu tô tentando também vender um pouco mais a granel. Na época que o meu avô... O senhor não vendia muito a granel, né, avô? Você vendia só no varejinho. Só. É para ter uma... Não o lucro em si, mas para você ter a rotatividade. Tá, para dar uma folguinha. Entendeu? Isso, para dar uma folguinha. Porque, lógico, vender a varejo é muito, muito mais lucrativo, né? Sei. Mas você vendendo a granel, assim, em quantidade, você consegue... Um volume ter maior. Ter um giro. É um giro. É um giro, vamos dizer assim. Você não ter que parar. Porque antigamente tinha que parar... Você vê, a última vez que eu destilei foi em 2016. Eu fiz uma quantia de cachaça, parei. E tô até agora sem destilar. Ah, é? No final de 2016. Quase 2 anos. Quase 2 anos você ficou sem destilar. Aí agora eu quero fazer uma quantia boa, mas aí é que tá. Se eu tiver o giro, eu não preciso ficar parando, entendeu? Uhum. Todo ano eu consigo destilar, começar, vamos dizer assim, em maio, e vou até outubro, paro. Que é mais ou menos a época da safra, né? Ô, Breno, então valeu a pena o engenheiro ter largado a profissão e vindo pra cá? Ah, eu acho que valeu. Não tem dinheiro que pague a tranquilidade de São Francisco, né? Não tem. Legal. Acho que não tem. É a tranquilidade, você fica em paz aqui, não é mais gostoso. Legal. Gente, obrigado então. Eu só agora queria fazer umas cenas aí de pegar algumas coisas para que eu faça um vídeo com isso aqui, depois nós fazemos um vídeo só com você. Tá ótimo. Contatos é esse aqui, né? É, tem um. É tem esse aqui. Um celular aqui, mas tem um fixo também. Tá legal. Aí é o WhatsApp. É, esse aqui é o WhatsApp. A turma querendo pinga, pode pedir para você? Pode pedir. Ai, cuidado que vai chover, viu? Tomara, né? Você vai ter que largar os boi. Largar só fazer cachaça. É, isso aí. Gente, tá obrigado, bom. Então. Eu que agradeço. A gente agradece. Esse fogo aí, ele bate direto no fundo? Isso, no fundo da panela. O fundo é grosso? Não. Ele não é muito grosso, não. Vocês nunca tiveram que remendar, não? Furou. Dessa vez furou. Vocês deixaram... Fez um teste com água, né? Antes de começar. E achamos um furinho no fundo.
E aí... Mas a gente fez um remendinho. Como é que vocês fizeram esse remendo? Dessa vez a gente usou um silicone para alta temperatura. Ah, existe isso? É, existe. Porque não dá para... Tem que abrir ele, né? É, a gente abriu. Pra, até para fazer isso a gente abriu. Ah, vocês abriram? A gente abriu, você abre aqueles parafusos todos ali, você tira tudo. Mas ninguém entra ali, eu entro. Dá pra entrar? Entra, meu irmão, eu já não consigo entrar, eu sou um pouco maior. Meu irmão um pouco menor que eu, ele entra. Ele entrou lá dentro. Ele entra, mas não precisou, porque... Abrindo ali, você dá uma baixada, você já alcança o fundo. Já alcança. Isso. Ah, aí tá, a gente certo. Achou, meu pai foi com a lanterninha aqui embaixo. E botaram aí eu assim. Olhando ali. Aí a hora que eu vi a luz do buraquinho, falei, aí ele parou a lanterna, eu fui com o dedo e... Ah, que legal. Mas o certo mesmo... Rebitar. É fazer uma solda. A gente, na verdade, não sabe. Parece que é com estanho. É um estanho. O seu Ilo sabe lá em São José quem é que faz isso aí. Ah, ele teve que fazer uma solda, exatamente. Ah, entendi. Converse com ele sabe. Você não pode tirar muito, senão a cachaça ela sai cinza. Se você fizer muito rápido. Se você colocar muito fogo. Muito fogo. Ela tem que sair bem devagarzinho. Pra ficar transparente. Pra ficar transparente e de qualidade também, né? Você vai cheirar ou vai experimentar? Não, cheirar só, não tomo. Não tomo também? Não tomo. Eu também não posso tomar. Primeiro que eu tô guiando e depois que eu não bebo também. Cheiro, viu? É, eu também gosto do cheiro. Mas você sabe que se eu cheirar muito, ele acaba entrando pro pulmão, viu? Essa aqui é 10 anos em Carvalho. Ela é da idade do meu pai ali, quando ele produziu, mas eu ela... Não sei se eu falei pra você. Essa aqui a gente vende como 10 anos em Carvalho. Legal. O Breno, você segura a câmera pra mim? Segura. Que eu vou fazer o esforço de experimentar essa pinga. Legal. Opa. Bom, pessoal, como vir um alambique e não experimentar a pinga? Apesar de eu não beber, eu tenho que experimentar. Eu já ia indo embora. Sem tomar a pinga, mas eu lembrei, opa, preciso experimentar, né? O cheiro é muito gostoso, cara. Nem parece muito pinga lá. Já sai daquele cheiro que você é acostumado de etanol, né? É. Já vira uma outra coisa. Essa aí você sente o cheiro bem amadeirado. Nossa. E quantos graus que tem esse aqui? Essa aí é 38% de álcool. 38, mas... É o limite para cachaça. Muito suave, muito macia. Eu falo pra você, já vem. Nossa, o que é isso? Olha, eu vou tomar um golinho, vou tomar dois. É muito gostoso, cara. Essa é bem macia. Ela não queima. Não, não é? Ela não queima. Você, gente, que coisa maravilhosa. Já vem. Bom, então eu vou ter que fazer propaganda dessa pinga, ela é boa mesmo. Quase que eu fui embora sem fazer propaganda dela. Mas ó, é só dois golinhos mesmo que eu vou guiar agora. Obrigado.